crer. Sim. Deixa-me dar-lhe ranço. Vale, chove demais. Já está no vez? Quê? Outra vez? Que estão falando aí algo? Não tem Agora som. não é áudio, não? Está sem som? Quê? É por este? Mete aí o. Deixa eu ver se tem Não antes. tem. Aqui está. Porque está saindo a salida do YouTube. Estou aqui. Bueno, está en la salida de altavoces, hay que cambiarlo para escucharme. Pues, Porque ¿el qué? eu teño para que escoitarlo no YouTube. Cambia aí, que sei que hai aí nisso. Cambia aí. Sim. Não. Não, não é aí. Cambiando de texto. Quê? Presta. Cambiando de texto. Te pincha aí. Cambia aí. Isto está saindo áudio. Que ves? Vale. Aquí está saindo o som. Te manda o aire que sale. Ábreme aquí. Espera, préstame aquí, préstame. No. Dale, más. Se escucha. No, eso salía de mi. No. Enciendes, vale. Se está no ves, a funcionar. Vale. Pero, no, déjame Está acá. haciendo un micro aquí. Ahora está sonando ya, ¿no? ¿Qué? Dale ahí, dale. No es está entrando baixísimo. Hasta acá.
Mejor no está entrando. Sube ya que esto. Sube. Sube y más a tope. Ahí. Passaste a adolescência a procurar suficiente. Bem, sempre me disseram que só me poderia conhecer verdadeiramente através do amor. Aquelas velhas histórias das pistas cor rosa. Mas no final das contas, o amor da minha vida não era o Brad Pitt, nem de perto nem de longe. Confundi amor com paixão, a entrega com gozo da vida. Procurei o brilho do amor em sítio onde só havia. Dois e mais dois. Como é que isso te afetou na altura? Bem, obviamente eu achava que a minha vida ia acabar ao mínimo esboço, mas na realidade era apenas o vacilo de dor que o amor tinha dado para o pai estar a deixar. I'm curious about you. You seem so innocent. You wanna get in my world, get
nós, adolescentes, tivéssemos uma pressão invisível a parar sobre nós. Algo que nos puxa para que pertencemos a um padrão, a um grupo. Mas até que ponto é que isso vale a pena? Se afinal de contas vamos sempre perder a nossa verdadeira identidade. Enfim, isso agora não importa. O que importa é que esta noite vou sair com os meus amigos. Vou passar horas a rir-me, a dançar, a cantar. E por momentos, vou finalmente poder esquecer esta pressão do dia a dia. E lá vou eu. Pronta para mais uma noite inesquecível. Pronta para aproveitar cada momento ao máximo. Já ouço gritos ao longe, já diz a voz do amor, a alegria do corpo, o esquecimento da dor. Já os ventos recolheram, já o verão se nos oferece, quando os frutos, quando as fontes, mais o sol que nos aquece. Já colho jasmins e nardos, já tenho colares de rosas e danço no meio da estrada as danças prodigiosas. Já os sorrisos se dão, já se dão as voltas todas. Ó certeza das certezas, ó alegria das bodas. Esta velha angústia, esta angústia que trago há séculos em mim, transbordou da vasilha. Em lágrimas, em grandes imaginações, em sonhos em estilo de pesadelo sem terror, em grandes emoções súbitas sem sentido nenhum, transbordou. Mal sei como conduzir-me na vida, com este mal-estar a fazer-me pregas na alma. Se ao menos endoidecesse de veras, mas não. É este estar entre, este quase, este poder ser que... Isto. Amor que vás por és. Amanhece com a aurora e desvanece com a meia-noite.
E depois disso tudo acontecer, o amor a sério apareceu? Oi, estás a perguntar se me casei? Sim. E não convidaste? E descobri o que é o verdadeiro amor. Mas todas as paixões de menina ensinaram que é um final feliz na despedida. De tudo ao meu amor serei atento. Antes e com tal zelo e sempre e tanto, que mesmo em face do maior encanto, dele se encante mais meu pensamento. Quero vivê-lo em cada vão momento, e em seu louvor hei de espalhar meu canto, e rir meu riso e derramar meu pranto, ao seu pesar ou seu contentamento. E assim, quando mais tarde me procure, quem sabe a morte, angústia de quem vive, quem sabe a solidão, fim de quem ama, eu possa me dizer do amor que tive, que não seja imortal, posto que é chama, mas que seja infinito enquanto dure.
Ana, parece-me que estás com a vida bem alinhada. Porquê que a adolescência deveria ser um fator de perturbação nesta altura? Bem, foi como te disse. Naquela altura, era tudo a questão da novidade. Havia aqueles problemas todos, mas estava sempre a acontecer. Hoje, por muito consta a vida que leve. Tudo parece estático. Isso deixa-me uma alcoólica. Tens algum conselho? Bem, o que tens de fazer é precisamente dar os ares de novidade à adolescência à tua vida atual. Neste momento, tudo parece trivial, mas tens de encontrar a beleza na banalidade. Muito obrigada, Joaquim. Realmente, esta sessão foi inspiradora. De nada. Olha, agora temos aquela a sessão de antigos alunos em reunião, não é? Sim, vamos? Vamos. Pobre velha música, não sei por que agrado, enche-se de lágrimas meu olhar parado. Recordo outro ouvir-te, não sei se te ouvi, nessa minha infância que me lembra em ti. Com que ânsia tão raiva quero aquele outrora, e eu era feliz? Não sei, fui o outrora. Agora. Já me lembro do missionário. Foi realmente muito bom. A mensagem de nostalgia fez-me lembrar da minha infância. Aliás, isso foi um dos temas do sarau, não foi?
Boa tarde, caros alunos. Boa tarde. Boa tarde. Ui, que boa disposição, não é? Estamos mesmo nervosos. Vocês realmente têm uma vida tão difícil. Vá, sente-se. Terão de desenvolver um projeto para apresentar nas próximas semanas. Nossa! Oh, professora. E é sobre o século XX que vão reclamar. O século XX? A história que seca. Não havia nada mais interessante. Desinteressante? Ouça, minha cara. Tivemos guerras, movimentos políticos e até histórias feitas na música. A sério? Sim. Aliás, o século XX começou muito mal logo a Primeira Guerra Mundial, não é? Professora, depois disso também chegou a haver uma Segunda Guerra Mundial, não foi? Sim, Sofia, tens toda a razão. De 1939 a 1945, houve a guerra mais abrangente da história, onde quase 100 milhões de pessoas foram mortas. 100 milhões? É verdade. Dá para imaginar a quantidade de famílias abandonadas. E como sabem, como o mundo era dominado pelos homens, as mulheres nada podiam fazer a não ficar em casa, serem domésticas e a cuidar dos seus filhos. Como tinha dito anteriormente, o mundo era dominado pelos homens. E com estes partidos para a guerra, os seus trabalhos nas fábricas ficaram completamente desocupados. E por isso, vieram as mulheres. Professora, então temos de fazer um trabalho sobre a entrada da mulher e a guerra? Não, vocês escolhem o tema que preferirem. Eu apenas estou a introduzir o século. É assim, se falássemos sobre a guerra, podemos falar sobre as bombas, armas, mortos. Bem, mas pronto. Mas eu acho que a Revolução Pop sempre era uma coisa mais interessante, cita. É sim, eu acho que falar sobre guerra é um bocadinho obscuro. Pronto. Então vamos fazer sobre a Revolução Pop, sempre é melhor. A Revolução Pop? Que é isso? Meu Deus, que falta de cultura.
A revolução pop foi quando o mundo deu uma reviravolta. Influenciou a nossa economia, influenciou a nossa forma de vestirmos. Realmente eram bons tempos. Aposto não havia Taylor Swift. Como, aluna? Nada, senhora. Continuando, a revolução pop também contribuiu bastante para o avanço da tecnologia. Eram os discos, não era, senhora? Não era, está cheio deles lá em casa. As cassetes? Não há cassetes? Assim, eu nos filmes só vejo aquelas máquinas coloridas com a música. Como é que se chamam? As jukebox? É isso? E também não há rádios ou uma cena assim? Vocês têm toda a razão. Por isso chamam-se século da evolução, não é? E a música tem que ser diga. E a quem o diz, Sofia? Desde nomes como Michael Jackson, a Madonna e grupos incríveis como os Abba, não sei se conhecem. Aliás, a minha banda favorita são os Queen. A minha mãe só falava na Tina Turner, professora. E também há tipo aqueles, como é que é, os Beatles? Oi, só me está a parecer coisa mais para um trabalho. Bem, se fizéssemos sobre o século XX e sobre a evolução pop, tínhamos de fazer para aí até à década de 50 e depois até ao final do século, e parece muita coisa. O que nós podíamos fazer era pesquisar alguns artistas, algumas bandas, ouvimos algumas músicas e depois vimos o que fazíamos relativamente ao trabalho. Sim, realmente já é alguma coisa. E começámos por onde? Pelos anos 20. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me, yeah. It's a new dawn, it's a new day. New life for me. Ooh, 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 ooh. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free. Flies are having fun, you know what I mean. Sleep in peace when day is done, that's what I mean. And this old world is a new world and a bold world for me.
fantastic. I knew she'd be a star. She could be great. She could be a major star. She is a star, Julie. The biggest star in the universe right now as we speak. Those are the set. The director's got all kinds of things. Director's hot. He's hit. He's here. He's going to be doing all kinds of things. He's going to change the color of the set. I like this. He's got a great idea for a blue. Don't change anything, George. He touches one thing, he's gone. I swear. He's history. I want to meet her. You got it. Anytime. Name the place. Name anywhere, any street. You got it. Now.
antes de mais, senhora professora, peço desculpa pela minha indumentária. Não faz mal. Senhor diretor, vai lá. Bem, mas, ó professora, esta última música quem era? Das 12, um fenómeno nacional. Ai, não tinha noção que Portugal podia ter músicas assim. Portugal? Tínhamos as 12, chutes e pontapés, os heróis do mar. Não é que começas a relações como tu ouves. Ai, que exagero. As verdades são para ser ditas. Mas não eram só grupos. Eram artistas conhecidíssimos como Amália Rodrigues e o grande Zeca Afonso. O Zeca Afonso, aquele que escreveu o grande Vila Moreno? É verdade. O grande Zeca Afonso que pôs Portugal a marchar pela liberdade no dia 25 de Abril. A Revolução dos Escravos, professora. Sim, Sofia, isso mesmo. Aliás, é assinalada hoje a data de falecimento do grande Zeca Afonso. Paz à sua alma. Tudo pela nação, nada contra a nação, só é uma divisa política, na medida em que não for aceito por todos, e de facto não é. Prendola, Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena, dentro de ti a cidade, dentro de ti a cidade. Esperava. O dia inicial, inteiro e limpo, de onde emergimos da noite e do silêncio, e livres, habitámos a substância do tempo. Professor, e que mais aconteceu durante o século XX? Aconteceu tanta coisa, Sofia. Se eu pudesse, se eu tivesse para aqui a contar tudo, nunca mais sairia daqui.
Professora, fala mais um bocadinho disso. O tempo está a passar e depois se me Não, mãe. Eu já falei dos temas mais marcados do século XX. Eu agora não posso dizer tudo. Professora, por favor, fala mais um bocadinho. Já com a aula. Nós temos que ir embora. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Próxima semana. Mal educado. Tchau. Ai, lembra-se quando nos vestíamos assim? Bons tempos. Ainda no outro dia fui ao museu. Foi tão interessante. Vi quadros, pinturas, esculturas. Nada melhor que os museus para preservar e fazermos lembrar o nosso passado. Não houve nenhum sarau sobre museus? Claro que sim. Uma noite no museu. Vamos ver? Senhoras e senhores, dentro de momentos o museu fechará. Obrigado pela vossa visita. Gaspar, oh Gaspar, está mais aí caladinho. Tivemos o dia todo bem, eu já estou cansado. Vamos sentar. O que é que estás a fazer? Põe-te mais aí de pé, meu. Já podem sair aí, o museu já fechou. Toma. Toma. Afinal, não dá nada.
Esta foi por pouco. Achas que o Horácio fica bem? E ele safa-se. Tu é que podias ter estragado tudo. Esperámos por ele, então? Sim, mas já devemos poder sair daqui. Bem aquele lado. Vamos fazer à procura das salas que nos interessam. Não podemos levar um destes gostos. Ficava mesmo bem na minha casa. Oh, se não te importares de eu levar, acho que não há problema. Ui, é muito pesado, não consigo. Oh, João, tu não tiraste a etiqueta da máscara? Espera aí que eu trato já disso. Nem sequer tinha reparado. Ah, vamos lá à procura do material. Trapos no museu? Isto é essa roupa velha. Olha que esses trapos valem mais que joias. Time.
Anda, mete tudo no saco, opa. E já tinhas de pensar. Ficava bem ao meu olho, não ficava? Ficava. Olha, vai pegar nas joias também. Cuidado com os alarmes, não queremos visitas esta noite. Estamos ricos, amigos ladrões. Cuidado, essa tem alarme. Acham que o guarda ouviu? Agora vamos, vamos rápido. Mais uma vez, vamos ter problemas, pá. É verdade. E acredita que não nos queres ver chateado. Olhem-me só para estes quadros. Cada um deles deve valer milhões. Levámos quantos? Nós só viemos por três, não se esqueçam. Mas uma pessoa até fica a tentar levar mais. Foca-te no que interessa. Ah, cá estamos nós. A menina do balão. What's left to say? These prayers aren't working anymore. Every word shut down on it.
what's left to do with these broken pieces on the floor. I'm losing my voice, calling on you. 'Cause I've been shaking, I've been bending backwards till I'm broke. Watching all these dreams go up in smoke. O balão do João. Então, mas achas que isto é uma brincadeira? Opa, deixem-se disso e vamos pegar em quadro. Tenho a certeza que só querem levar os três que falámos? Quando vis os outros vais perceber o porquê. Um deles não era este aqui? Uau, que mulher bonita. Parece mesmo a minha querida Rosa. Mas a tua rosa não é ruiva. Nem vale tanto dinheiro. Nem tem os olhos azuis. E a tua tem uma maçanha. Je te laisse, mais t'es mal.
Isto é uma brincadeira para vocês, é a segunda vez que vos têm de separar. Desculpem, deixem-me levar. Lembrei-me da minha rosa. Vamos passar à procura do próximo quadro. Vamos, já está no fundo do corredor. Ui, é aquele. Este é mais perturbador. Achei muito mais piada aos outros. Quadro. Estamos com o Pai Natal de saco cheio. Vamos é fugir. Vamos.
começarem assaltos e acabarem danças de amor, realmente é extraordinária. E aquela lâmpada, não vos fez lembrar de nada? Aposto que já sei. Será da Disney? Ai, ai. Duas adultas ainda com alma de crianças. Hoje vou contar-vos uma história. Há muitos, muitos anos, na terra longínqua de Agrabá, vivia um ladrão de rua, Aladim. Naquele lugar exótico e envolto por mistério, Aladim roubava desde pequeno para sobreviver, pois pouco tinha. Uma noite, encontrou uma lâmpada e, sem pensar muito, esfregou-a. Basta isso. Alibaba, he had then 40 thieves. Everybody had 1,000 tails. The master, you're in luck, because up your sleeves, you got a brand of magic never fails. You got power in your corner now, heavy ammunition in your camp. You got to punch the sand. And now, all you gotta do is rub that lamp. And then I'll say, Mr. Man, what's your name? Whatever, what will your pleasure be? Let me take your order, I'll jot it down. You ain't never had a friend like me. It's the big part, watch out, it's the big part, oh, do your friends do this, do your friends do that, do your friends pull this, how do they let them have? O gênio disse que lhe concedia três desejos. Era só escolher. Riqueza, poder, amor, amor, amor. E quem seria ela? Oh, imagine a land, it's a far away place, where the caravan camels roam, where you wander among every culture and tongue. It's chaotic, but hey, it's home. When the wind's from the east, and the sun's from the west, and the sand in the glass is right, come on down, stop on by, hop a carpet and fly to another Arabian night. Days. More often than not, a hotter
is this? A magic carpet. Do you trust me? What did you say? Do you trust me? Aqui vamos nós. Ah, eis a Wendy, uma jovem cheia de sonhos e desejos. Ela está prestes a descobrir que a aventura bate à sua janela quando menos se espera. Parece que a aventura está ansiosa para começar. Mas quem poderia ser? O rapaz que se recusa a crescer? O mestre da terra onde o tempo para? Senhoras e senhores, aplaudam o incomparável Peter Pan e o seu pirilampo. Ai, é uma fada, desculpa. Uma aventura? Eu estou pronto. A Wendy está pronta. E vocês, caros espectadores, estão prontos? Sim. Então segurem as vossas fadas, pois lá vamos nós. Bem-vindos à Terra do Nunca, onde a única regra é não ter regras. Aqui, o tempo passa a voar. Mas esperem, quem são estas pessoas? Um capitão gancho que mais parece um pirata de brinquedo. Parece que a diversão está prestes a começar. We'll be right back.
Outra vez isto? E depois de passar a sua vida toda a achar que era a única arara azul no mundo, Blue parte para o Rio de Janeiro numa tarde soalheira, em busca de uma nova família, quando de repente um barulho familiar se aproxima. Parece que alguém roubou a atenção do nosso querido amiguinho, né? E não foi uma passarinha qualquer. Foi assim, entre açaís e águas de coco, que Blue conheceu Jade, a ave mais bonita que alguma vez viu, e a vida dele mudou, como nunca achara possível. Ah, já começa a ficar cansado. Niras, que barulheira vai ser esta? É Anastácia, parece um bebê, vê tu pareces. Parem, comportem-se como donzelas. Com uma cara daquelas, não, não sei a certeza. Ah! Drizella! Podes esperar sentada. Está
Anastácia, Drizella, vamos arranjar. Uma de vocês tem de sair do baile noiva do príncipe. Eu, uma princesa. Cinderela, o que é que ainda estás aqui a fazer? Vais já a costureira mandar fazer 3 vestidos de baile. Ela é mesmo sonsa. Ela ainda te ouve. Vida não houve melhor invenção do que a Disney. Marcou a infância de qualquer um. E já vi que a vida adulta também. Ai, quem me dera poder voar como a Sininho e viajar pelo mundo fora. Ai, viajar pelo mundo fora só com o Charaba volta ao mundo. Esse foi o meu favorito. Vamos agora revivê-lo.
Gonçalo Queiroz, onde está o Gonçalo Queiroz? É o senhor Gonçalo Queiroz? Gonçalo Queiroz, onde está o Gonçalo Queiroz? É o senhor Gonçalo Queiroz? Desculpe, sou eu, sou eu. Já está atrasado, homem. Rápido. Pois, pois, desculpe lá o atraso, desculpe lá o atraso. Olha, eu sou o Gonçalo Queiroz e, pelo que parece, é o senhor que vai ser o meu guia nesta viagem à volta do mundo. Parece sim, eu sou o João Falcão. Alguma pergunta antes de começar? Na verdade, tenho muitas, especialmente sobre a Antártida. Para começar, não será um pouco frio demais para irmos lá visitar? E para ser sincero, eu nunca fui homem de pinguins. Não se preocupe, está tudo sob controle. A viagem está completamente planeada e os pinguins parecem bastante amigáveis. E no Egito, no meio daquela areia toda, não nos vamos perder? E depois à Coreia, quando formos lá, vamos conseguir falar coreano? Já lhe disse para não se preocupar, a viagem está completamente planeada. Última chamada para o voo 6075, destino Atenas. Por favor, todos os passageiros devem dirigir-se ao portão de embarque. Ai meu Deus, homem, já estamos atrasados, anda a correr, vá! Chegada ao destino Atenas, 15:36 horário local. A companhia CDDS Airlines agradece a preferência. Bem, chegámos à primeira paragem da sua tour mundial, a Grécia. A Grécia é um dos países com mais história do mundo. Aqui poderemos ver monumentos históricos como a Acrópole e ilhas paradisíacas e românticas como a Santorini. Ver uma terra tão bonita. Eu acabei de chegar e já estou rendido. Bem, nós vamos um pouco mais perto? Certamente. I have a dream.
Bem, aqui está a sua segunda paragem. O Egito. O Egito é conhecido pela edificação de pirâmides, templos e obeliscos. Sendo que as pirâmides serviam como túmulo para os antigos faraós. Ai, homem, nem me falo de múmias, faraós e Cleópatras que eu fico já com medo. Eu até diria que é bastante impressionante. Mas para além disso, os egípcios destacam-se também na medicina, astronomia, matemática e, como é óbvio, na arquitetura. Eles também possuíam a Cleópatra, que era uma espécie de rainha da altura. Esta era dotada de uma boa personalidade, era muito inteligente politicamente e procurava sempre governar o seu governo de forma autónoma. Realmente, visto dessa forma, os egípcios foram, de facto, um dos povos mais importantes no desenvolvimento mundial. Será que podemos entrar naquela pirâmide ali para descobrir mais os segredos que a sua guardava? Claro! Ui! Meus amigos, o que é aquilo ali ao fundo?
chegamos à Coreia. Aqui poderemos ver as paisagens verdes, colinas repletas de cerejeiras e templos escolares, para além de vilas de pescadores, na costa e ilhas. Vosso Senhor, sinceramente, perdão-me quando disse cerejeiras. Fez-me lembrar o quanto eu gosto de comer cerejas. Mas, para além disso tudo, o que mais podemos ver aqui? Poderemos ver prédios e construções modernas na cidade. Certeza que já ouviu falar na Seoul Tower? Já ouvi, já. Sim, essa marca o ponto mais alto de toda a cidade, sendo o número de telecomunicação e observação. O ponto mais alto? Se eu não tivesse tantas vertigens, eu até subia. Honestamente, é só não olharmos para baixo. Claro que sim. Bem, sabia que a Coreia é o país mais conectado do mundo, sendo que possui a internet mais rápida do planeta? Já ouviu falar no Taekwondo? Ou o Gangnam Style, coisa que ficou viral em 2012? Olha, eu até já pratiquei Taekwondo, mas Gangnam Style, isso aí é universal. Toda a gente conhece o Gangnam Style e a sua coreografia. Bem, mas que som é este? Talvez ela saiba o que vai acontecer hoje.
teremos shows de carnaval e gostaríamos de saber o que é que vai acontecer. Vai dar um desfile? Sim, já já. Vocês vão amar. Venham ver. Vamos, meninas, já vai começar. Vamos jantar ali. Vamos, vamos.
Deixa eu ver aqui, é só gelo e gelo e mais gelo. Não há nada para ver. Eu sabia que devia ter arriscado a Antártida de nos lugares a visitar. Está bastante enganado. A fauna dos mares que rodeia a Antártida é bastante rica. Possível aviados e invertebrados, como anémonas, esponjas e até estrelas do mar. E não podemos deixar de falar dos polares e dos pinguins, é claro. Ai, homem, já estou a morrer de frio. Não preciso de morrer de medo. Não estou a morrer. Não se preocupe, eles não vão fazer mal. Eu espero é que eles não venham, mas é fogo já. Já chega sequer falar deles. Bem, vamos ver se os encontramos. Vamos ver se não os encontramos. Já pode. Estou a voltinha. Parece que... Olha, aqui é um livro. Será que não tem pessoas lá dentro? Não, seja. Já. Certeza. Ah, pinguins! Ui, temos uma como All Blacks. Acabamos de assistir ao Acre, que é uma dança típica do povo maori. Esta serve para mostrar intimidação e garra. Entre eles, parece que havia uma espécie de líder. Sim, o líder corresponde ao atleta de sangue maori mais velho. E, desculpe lá, mas pode-me dizer o que é que eles andavam ali a gritar? Só uma série de instruções. Basicamente, ringar para aqui, como ouviu, significa mãos nas coxas. Eles também referiram a matirá, que significa encho o peito, e turiwazia significa dobre os joelhos. Olha, depois de ouvir isso, não duvido que nenhum de vós não esteja intimidado com aquilo. Thank you.
mas nada se compara à casa, à pátria, ao nosso tão grande e bonito Portugal. Claro, o bom português que é, de certeza que sabe tudo sobre o seu país. Mas, na minha consolinha, não posso deixar de lembrar algumas coisas. Portugal era dos países mais ativos na altura dos descobrimentos, como sabe. Mas, atualmente, é dos países mais globalizados e pacíficos, tendo membro de várias organizações, como a ONU, NATO, CPLP e até a OCDE. Homem, há muito mais a referir do que isso. Se falamos da nossa cultura, por exemplo, podemos falar da nossa música. Somos representados pelo folclore e pelo fado. E fado é património mundial da Unesco, ainda por cima. Tem toda a razão. Mas também temos de referir que Portugal foi das primeiras culturas ocidentais a ter trovadores galego-portugueses. Também temos poetas de grande nome, como Luís de Camões e Fernando Pessoa. Na arquitetura, destacamos no surgimento do Manuelino e no desporto, o futebol. Também não posso deixar de referir a gastronomia, que também é o nosso ponto forte. Ao longo de todo o país, temos vários pratos e muito típicos. Podemos falar de bacalhau, de cozido ou até dos pastéis de nata. Meu caro, já que mencionou pastéis de nata, estávamos ali àquele cafezinho e falarmos um pouco mais desta viagem fantástica, falar dos detalhes e comer um pastelzinho de nata com um café, como deve ser. Acho que ouvi, lembro.
até fiquei cansada. Agora só estava mesmo bem no sofá, com um filmezinho ligado. Lembras-te quando fomos ao cinema ver Desmaias de Tom? Isso já foi há quanto tempo? Ai, que saudades. Mas já que não podemos ir ao cinema, que venha o cinema até nós. Boa noite a todos e a todas. As atuações que vão ver agora são resultado de incontáveis horas de trabalho e das vossas contribuições. Em breve poderão ver alguns dos maiores clássicos de Hollywood, mas antes vamos voltar ao marco do entretenimento muito anterior à cinematografia. Sejam bem-vindos ao sítio. Thank you.
começar. Uf, afinal foi tudo um sonho. O que é que estás a falar? Opa, esquece, já sei que vais querer usar comigo, mas estava-se a sonhar que era aquele cinco. Oh, está bem, está bem. Agora só para te alegrar, tens uma hora e meia de matemática. Mas e com punho, que esse problema está quase a chegar. Sim, já tenho companhia, mas nem sei bem de como, porque ela é mesmo muito tarde aí para o meu caminhão. Oh, nem digas nada, a minha situação também está um bocado complicada. A pai da minha, o pai da minha companhia só deixa ir ser irmã também for. Sim, senhora, meninas. Agora esforçaram-se. É para mim? Olha, menos, sim, comporta-te. Olha, chegou a ver os meus problemas todos. 150 euros sem conseguir levar ao bar. Não, muito pouco. Não, 200. Temos de volta. Bem me parecia que nos íamos entender. Espera, mas porquê ela? Oh, nada de interessante. É uma longa história. Então, miúda, como estás? Olha. Primeiro não estamos nele, segundo estava bem melhor antes de apareceres. Não te preocupes, eu já sei. Só preciso é que aceites vir ao bar comigo. Contigo? Vou pensar, primeiro tenho que ir ao cacete porque a pessoa deve estar quase a chegar. Eu vou contigo, não te vês livre de mim assim. É aquela que eu quero. Espera, estás a falar aqui daquela tua saia azul? Claro que estou. É a minha mais gira da escola. Sim, também é a minha companhia de Lowell. Estás a gozar. É verdade isto? É verdade que vais para o Lowell? Sim, claro. Para ele, ao contrário de ti, tem tudo que fazer o meu dinheiro. Oh, tudo bem. Também não precisas ir com alguém como eu. Só de pensar que te paguei para levar a irmã dela. O quê? Tu fizeste o quê? Quem é que tu pensas que és? Eu tenho de contar. Espera! Oh, mas tu estás maluco? Já viste a porcaria que estás a fazer, meu? Ah, mas é caladinho e vai logo com a tua namoradinha ao lado. Fogo, mas que doeu, doeu. Thank you.
estávamos bem. Já estás a acabar com a relação? Não, mudei-se para o segundo ano. Para nós, para a universidade. Estás a falar nisso como se fosse mal. Oh, sei lá, não tenho saudades. Não te preocupes. Agora é que começa a diversão, sem professores, sem preocupações. Vamos mais é provar de divertir-nos, que eu nem tenho uma criança.
tanta gente, com tanta gente, perdi-me da Inês. E eu da Bruna. Gostei muito de ver o Facuoso. Acho que foi uma boa escolha. Também achei interessante, mas olha, o que é que vamos ver agora? Isso fosse um filme da ação. Acho uma boa ideia, mas se calhar algo sobre o Natal? Ai, já sei, podemos ver aquele daquele ator da Nespresso, como é que ele se chama? Ai, o George Clooney. Ah, o Ocean's Eleven. Sim. Parece-me bem, mas eu preferia o Ocean's Eleven com a Sandra Bullock. É sobre um assalto ao Met Gala, muito mais importante. E se víssemos os dois? Sim, sim, mas começámos pelo Ocean's Eight. Não, começámos pelo Ocean's Eleven. Não, pelo Ocean's Eight. Ah, parece que selecionámos um, agora qual deles? Espero que seja o Ocean's Eleven. Ai, chata. What they'll do, one of these
daisy boots are gonna walk all over you. Are you ready, Boo? Meu Deus, Amélia, olha só o que aconteceu aqui. O que, Amarelo? Vem cá ver. Ver o que, homem? Não és que eu sei. Esta noite foi roubado este colar no meio. Dizia aqui que era caríssimo. Este dinheiro que tinha a vida toda feita. É mesmo. E ainda por cima é horroroso. É mesmo a cara daquela senhora assim. Ai, quem é que sabe o que é? Há duas noites estava eu a tentar dormir com as colinas aqui com as insónias. E no outro dia fui ao médico. Fui à janela, não é, para ver o que se passava. E nem sabes, era o nosso vizinho a sair com o seu carro às 4 da manhã. Ele vem aí. Thank you.
sei. Até estou surpreendida por estarem aqui tantas pessoas portuguesas e ainda ninguém falou de sarau de livros. Sarau de livros? Isso aconteceu? Ai, que estes 35 anos já estão a fazer mal à cabeça. À minha ou à tua? Vamos lá, de volta ao 2010. Deixa eu ver. Temos quatro. Estamos quatro, nós somos seis, não é? Faltam dois então. O problema é que nota. Mandou mensagem a dizer que estava de cama com uma virose. Ah, deve ter sido irmão que me curou. Mas mesmo assim, continua a faltar alguém. Pois realmente. Onde é que andará a Catarina? Pessoal, já começaram. Ai, cá estou, finalmente. Finalmente, tá? Não, não, ainda não começámos. Estás com sorte. Desculpem, mas tive ontem um compromisso inadiável. Pois, pois. Imagino. E então que compromisso foi esse? Ah, sim, realmente, já que nos fizeste esperar este tempo todo por ti, pelo menos dava-nos essa honra, não? Ai, pronto, está bem. Para a vossa informação, passei a melhor noite livre no cinema. Cinema? A estas horas? E nós aqui à tua espera? Que eu não posso! Ok, ok. Chega de conversa fiada, chega de discussão. Podemos começar isto? Alguém apelou com os pés fora da cama. Engraçadinho. Eu posso começar. Tal como ando com a maioria de vocês é de saber, Guilherme, que nunca lê as mensagens do nosso WhatsApp, as pessoas portuguesas decidiram que na ação do Clube Leitura desta semana deveríamos partilhar o nosso livro favorito, aquele que mais nos marcou. Alguém quer começar? Pronto, pronto. Eu posso começar. Se há algum livro que realmente me marcou, foi sem dúvida O Príncipezinho. De Antoine Saint-Exupéry. Não, tu és incrível. É o teu livro favorito. Tu nem o nome do autor consegues dizer. Enfim, como eu estava a dizer, sobre o livro que realmente te marcou, foi O Príncipezinho. Ainda nos dias de hoje consigo pensar no Príncipezinho, na Rosa, na Raposa e naquela amizade que para sempre me marcou.
Ai, gosto tanto deste livro. Traz memórias tão boas da infância, de quando a vida era tão mais simples e tão mais feliz. Olha, eu não estou de sentimental. Não achas que já somos crescidos demais para estar a pensar em livro, no personagem principal que fala com raposas e rosas? Nós, somos de um país com uma literatura tão rica, devemos estar a pensar nos nossos grandes livros. E diz-me, Luís, quais são exatamente os nossos grandes livros? Quais grandes livros? Há tantos. Mas tenho de admitir que o meu favorito é O Humor de Perdição, Caminho um Castelo Branco. É uma obra brilhante e comovente sobre o amor proibido e vivido entre dois jovens. Mas mais fascinante ainda é a personagem de Mariana, que, apesar de nutrir um amor não correspondido por Simão, segue-o até à morte. Luís, já chega. Vocês todos ouviram o mesmo que eu, certo? Nutrir um amor, amor até à morte. Não, esqueçam, ele não pode estar bem. Aí é? Então olhem.
Que romance incomparável. Que amor imutável. Não concordam, caros, com ele? Só podem estar a gozar comigo. Isto é um clássico da literatura portuguesa. Um livro que merece todo o vosso respeito. Vocês adormecem? Claro, já nos chegam aos aulas portugueses para ouvir falar sobre amor de perdição, não? Então algum de vocês tem uma sugestão melhor? Eu, por acaso, até tenho. E penso que todos vocês conhecem. Mulherzinhas, de Luísa Maião. Mulherzinhas, tu e esses romances flamenchas. Mas qual que é o problema? Se pensas que todos os romances não passam de contos de fadas em Valdominion, posso saber que estás bem enganada. Este livro é diferente dos restantes. E a forma como está escrito, chora qualquer um. Até parece que consigo ver. A grande casa da família Marques, a empresa da sala de estar, e as quatro mulherzinhas para brincar com a casa. Está aqui a andar a imaginar coisas. Thank you.
mais historinhas de amor. Já não aguento mais. Estes vestidos, estes bailes, estes cenários, não fazem nada ao meu estilo. Não fazem nada ao teu estilo. Desculpa, Gonçalo, mas esta vez vou ter de me meter do lado da Mariana. Esperemos, isto não é acerca de gostos, amigo. Isto é uma questão de saber reconhecer e apreciar a arte. Saber dar valor às emoções que nos são transmitidas durante a leitura da obra. Olha, Luís, eu tenho a minha opinião bem estruturada e digo já. O Príncipezinho dá 10 a 0 a esta obra. É, eu concordo com o Gonçalo. Quer dizer, obviamente não nesta última parte. Mas também tenho de vos advertir que estas historinhas de amor lamechas não são nada à minha parte. Oh, lá estão vocês em si. A Mariana já salientou que isto é muito mais do que um simples conto de fada. E acho que isso se viu no que acabámos de ver, não? Ai sim, Luís, mas independentemente disso, onde é que está o drama, a intriga, a ação, o suspense? Olha, eu digo, não está. Mas sabem que mais? Eu tenho a solução perfeita para este problema. Qual o melhor livro para nos deixar à beira do precipício que os Hunger Games? Preencher
o vazio que o domina, tentando conquistar e impressionar Daisy, por quem se apaixonou, a sua juventude. Desculpa lá, Catarina. Isto é no mínimo ridículo. Ridículo? Oh, príncipezinho. Agora é que vais ver o que é um excelente príncipe. Pero no escucho nada, ¿eh? Entonces voy a sentir de...
Casal? Como podia não ver? São como água e azeite daqueles dois. Não podiam ficar pior. Realmente, a Daisy nunca devia ter deixado. Olha, nunca disseste nada tão certo. Oh, lá vem o convite. Ai, que bonito casal, fazem vocês os dois. Mas quê? Você que chegas aqui e roubas a mulher assim tão facilmente. Da maneira que tu tratas a Daisy, devo poder querer tirar alguma coisa. Mas quem é que tu achas que és para estar a falar com a mim assim? Ei. Então, rapaz, acho que eu tive causa de uma rapariga. Vamos lá acalmar. Depois estarem a perder tempo com estes confrontos, devemos já gastar a festejar. Já da maneira que são gatos, sim, sabe? Just one night, all we got. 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 I ain't got time for you, baby. Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet baby. Right here, right now is all we got. A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop. Foram claramente eles tornaram um livro melhor. Ai, calma, calma. Esqueçam estes conflitos, se não interessa. Cada um tem um livro na sua vida, independentemente de qual for. O importante foram as viagens que cada um de nós fez, desde a primeira até à última página. Isso é verdade. Cada um de nós tem os seus gostos e temos de saber aproveitar o gosto de cada um. Não, continua a não ser emotivo. Bem, Guilherme, e depois destes, vem mais livros das nossas vidas. E com isto, parceiros, fechamos o livro da nossa vida.
Ao contrário de certas pessoas, o sarau de 2010 ainda está bem presente na memória. Olha, este... Mas pronto, sempre disseram que o tempo passa, mas as memórias, essas sim ficam. Sim, vemos os miúdos a crescer, o encerramento do ciclo e a preparação para o próximo. E todos os ciclos terminam com o sarau. Uma segunda casa que nos dá uma segunda família. Mas vá, chega de lamentos fixos, vamos ao que interessa. Conclusão tirámos daqui. Bem. Para mim, não há melhor maneira do que para além de celebrar os 75 anos do colégio, de relembrar todos os charados passados através de uma recriação dos mesmos. De facto, feito por alunos diferentes, terá como reviver tudo através de uma nova visão. Então, estamos todos de acordo? Sim, vamos relembrar os nossos melhores charados passados. Bem, e já não o fizemos? I'm
para que a doutora Sandra, a doutora Andréia, a doutora Marta, o doutor Fernando e a doutora Juliana venham ao palco. Thank you.
estás livre e és livre. E há uma noite que já está. Porque não vamos unir dois? Porque não vamos ficar? Tens a minha mão aberta à espera de se fechar nessa tua mão deserta. Vem que a morte não é o tempo, nem é o tempo que o faz. Vem que a morte é o momento em que eu me vou, em que te vais. Vem que a morte não é o tempo, nem é o tempo que o faz. Vem que a morte é o momento em que eu me vou, em que te vais. Tu que buscas companhia, com quem quiser ser o fim desta energia, ser o corpo do prazer, ser o fim de mais um dia. Continuas à espera, não me chama. Thank you.
Fazer umas imagens juntas do pessoal e...